O presidente Jair Bolsonaro possui ampla vantagem sobre adversários na eleição de 2022. De acordo com pesquisa Veja, divulgada na quinta-feira, a pesquisa aponta que Bolsonaro oscilou de 33% para 37% das intenções de voto no limite da margem de erro de 2 pontos percentuais. Fernando Haddad, do PT, seu principal rival, de 15% para 13%. O petista, segundo a pesquisa, está empatado com o apresentador Luciano Huck, sem partido, com 12%, e o ex-governador Ciro Gomes, do PDT, com 11%. A reportagem mostra também que João Amoedo, do Novo, possui só 4% e o governador João Dória, do PSDB, 3%. No cenário em que envolve o ex-presidente Lula, do PT, como possível candidato, Bolsonaro ficaria com 31%. Empate técnico com Bolsonaro e Lula, mas 31 para Bolsonaro e 28 para o petista. Acho que tem muita água para passar debaixo dessa ponte ainda, os nomes dos presidenciáveis ainda tendem a mudar. Fernando Haddad, por exemplo, não sequer quer ser candidato a prefeito de São Paulo, não vai aceitar ser candidato novamente a presidente, duvido. E aí tem um nome que não está aqui, que é o governador Flávio Dino, que você falou no começo do programa, que segundo outras pesquisas já tem em torno de 11 a 13%. Em pesquisas estimuladas. O Wander, Lucas, eu não posso estar. Eu gosto de falar o que eu penso, senão sim, não é para agradar. O imbrochável disse que não está preocupado com reeleição. Uhum. Não foi uma palavra nova, imbrochável, não conhecia essa palavra, não. É que nem imbecível. É, imbrochável, então o que ele fez? Não está preocupado com reeleição. Eu acho que a imprensa dá muito valor para a reeleição. Muito. E talvez o governo não tome a atitude que tem que ser tomada de medo de ferir os futuros eleitores dele. O Kubitschek fez em 6 anos, um mandato só, né? Então tá bom.